Boa noite, visionários e guardiões de alimentos do Brasil inteiro, como estão? Hoje é dia 6 de março, começamos o nosso maravilhoso mês de março, já na sua segunda semana. Como vocês podem ver, o ano está passando cada vez mais rápido, afinal de contas, quando terminar março, já passou o primeiro trimestre do Brasil, nesse ano de 2018. O que que vocês já conseguiram fazer nesse primeiro trimestre de 2018? Contem para mim. Eu sou Cristina Leonhard, eu sou fundadora do Senhor Inovadeira, cofundadora da Tacta Food School. Dou as boas-vindas a todos vocês, estarei no chat conversando, já quero saber quem está aí, se apresentem, quero saber de onde vocês são. Mas antes de conversar com vocês, eu vou passar daqui para Cascavel, no Ceará, de onde fala conosco o maravilhoso, o mestre dos magos da inovação, o meu querido e amado sócio, aquele que há um segundo atrás a câmera não funcionava e mais agora está funcionando, aquele que no webinar passado, por incrível coincidência, ficou sem energia elétrica e só ficou nos observando e que estava de aniversário na quarta-feira passada, vai ganhar feliz aniversário aqui, senhor Daphne Didier Gonçalves Mota, como vai, Cascavel? E aí, pessoal, boa noite, guardiões, boa noite, visionários, boa noite, todo mundo que já está no chat. Eu estou muito bem, pessoal. Realmente, semana passada teve um contratempo. Não foi energia, não, Cris. A energia faltou e voltou muito rápido. O problema foi a internet. Então, acabei ficando pelo o celular. Mas eu assisti o que deu para acompanhar e depois assisti novamente, né? Com certeza. E aqui em Cascavel está como sempre, né? Sem muitas opções, muito trabalho, está tudo muito bem. Ah, tá ótimo. Falando conosco hoje também, temos a professora do módulo de Ferramentas da Inovação, da Formação Avançada de P&D, que vai nos brindar com compartilhamento de informações. Tá me ouvindo, Cecília? Eu acho que a Cris deu algum probleminha que ela parou lá, pessoal. Não sei se vocês estão nos ouvindo ou não. Eu acho que a Cris deu algum pequeno delay, ela deu uma travadinha. Mas apresentando então, quem vai agora está conosco também é a Cecília. Ela é professora do curso também da Tacta. Ela vai estar conosco no curso de formação em gestão de P&D avançada, né, Cecília? Eu vou passar a Isso. palavra para que vocês possam conhecê-la. Fala aí, Cecília, como você está? Oi, todo mundo. Oi, Didi e a Cris, obrigada por estar com vocês aqui, por ter me convidado, pela possibilidade de compartilhar um pouquinho do que vamos fazer no curso. A Cris foi embora, agora fiquei Ela muito deve ter triste. tido um pequeno problema, mas ela já volta. Bom, então, boa noite a todo mundo. E vamos começar, né? Porque tem Vamos bastante só dar coisa. mais um tempinho para ver quantas pessoas estão chegando. Enquanto isso, como é que está aí? Está quente, está frio, está chovendo? Aqui em Cascavel é sempre quente. Eu sempre Aqui falo que tá molhado. aqui a gente tem duas estações: verão e inferno. Agora a gente está no verão, porque o verão aqui é quando chove. Eu não sei como está aí. Então, deve estar o verão de lá, porque aqui chove, parou, choveu, agora melhorou muito a temperatura, porque estava um calor terrível, né? Parecia Nordeste, estava me sentindo não de férias, infelizmente, mas tá ótimo, agora tá ótimo, tá um ventinho entrando, tá maravilhoso. Ah, a senhora da madeira voltou! Seja bem-vinda, senhora da madeira! Eu tô até feliz de saber que o webinar continuou enquanto eu tava fora, porque eu já achei que ele ia cair tudo. Não, Ah. continuamos. A gente estava aqui conversando, eu falando das duas estações que nós temos em Cascavel, né? Verão e inferno. E a Cecília estava contando que lá está chovendo, estava um pouco mais. Lá estava molhado, aqui está quente, mas fez um calorzinho até, né, Cecília? É, foi. São Paulo, né, gente?
Ai, meu Deus, que medo. Estou até confirmando aqui se está saindo o nosso. Pessoal que está vendo aí no chat, por favor, confirma se vocês estão assistindo a gente ainda. Se está passando para vocês direitinho. Me confirme ali no chat, por favor, porque a gente está tendo uma tempestade aqui na minha cidade e eu tenho medo de que a gente tenha perdido a conexão com vocês, mas aparentemente estamos bem. Bom, deixa eu falar então que hoje, após 3 semanas falando de assuntos de qualidade e legislação, que são muito bons, mas hoje voltamos ao meu tema, aquele que eu mais gosto, tema de inovação de alimentos. Chamamos para falar sobre inovação de alimentos a nossa querida Cecília D'Alessandro, que é da área de inovação, formada em ciência química pela Universidade de Buenos Aires. E se vocês estão assistindo, vocês já perceberam o sotaque, né? E tem experiência básica em experiência em pesquisa básica em química orgânica e especialização em ciência e tecnologia de alimentos. Tem mais de 20 anos de experiência corporativa em um multinacional de ingredientes alimentícios, tendo sido líder em várias áreas estratégicas vinculadas à inovação tecnológica e desenvolvimento de novos produtos e negócios para a América Latina. É diretora de projetos estratégicos da Associação Brasileira das Indústrias de Sorvete e membro do Comitê Gestor da Bioeconomia na Fiesp. Também participa do Conselho Superior de Inovação e Competitividade do Consaúde, na Fiesp, que apoia as entidades da cadeia produtiva de saúde, biotecnologia e nanotecnologia. Ela é fundadora da Bioeconet, uma consultoria na rede de estratégia e inovação para transição, e é professora da Tacta, da disciplina de ferramentas de inovação da formação em gestão avançada de P&D. Então, dando as boas-vindas para essa querida Cecília, que já nos brindou com uma palestra muito instigante no Horizonte 18 Food, no final de fevereiro. Eu dou a palavra aqui para a senhora Cecília. Seja bem-vinda, Cecília. Obrigada, Cris. Já tinha falado obrigado para a Daphne, obrigado para você pela apresentação e pela oportunidade de estar aqui no webinar que eu acompanho normalmente do outro lado, né? E hoje estou compartilhando com vocês, né? Espero que seja muito bom. Eu, particularmente, como vocês viram na palestra do sábado, no anterior, que eu gosto de falar com as mãos, com tudo, né? Tanto que eu não consegui sair bem em nenhuma foto, né? Estou fazendo careta o tempo todo, mas agora vou ficar de trás dos slides, então vai ser mais tranquilo. Né? Vamos então? Pode começar a compartilhar a sua tela. Posso? Manda ver. Agora vocês me avisam se está tudo bem. Está Tá tudo tudo certo, bem, só gente? coloca para a apresentação. Isso, já deu certo, Cecília. Bom, gente, eu queria comentar com vocês o tema de hoje, que é ferramentas da inovação para aplicação em P&D de alimentos, né? Mas, assim, o que eu vou trazer são, na verdade, um conjunto de ferramentas, claro, mas principalmente de comportamentos, que foi o que também foi comentado na palestra do Food 2018, né, do Horizonte. E eu tentei fazer um pequeno compilado. O tema é muito vasto, tem muitas coisas muito interessantes, mas vamos tentar trazer algumas e, bom, e aí quem tiver perguntas a gente segue, tá? Então, eu me inspirei bastante para começar, porque o interessante é saber por que que a gente precisa, né? A primeira pergunta que eu gosto de fazer, se eu vou fazer algum trabalho ou eu vou iniciar algum entendimento novo, eu quero saber por quê, né? Por que que precisa, né? E essa frase eu extraí de um TED Talk da Neri Oxman, que é uma artista, designer e professora no MIT, e ela fala: "Al menos a partir da Revolução Industrial, o mundo do design tem sido dominado pelo rigor da manufatura e da produção em massa. Linhas de montagem têm ditado o mundo feito de partes, e enquadrando assim a imaginação de designers e arquitetos
que foram treinados para ver os objetos como ensambles de partes discretas com funções diferentes, né? E ela proporciona essa imagem, que é uma imagem que a gente, quando revisa essa imagem, sabe muito bem que não é apenas do design, não é apenas uma questão do mundo dos arquitetos, ela se reflete muito na nossa vida, no nosso dia a dia, nós que trabalhamos, ou que já trabalhamos em indústria de alimentos, ou que quem trabalha em indústria de alimentos sabe que tem um espaciozinho discreto, né, que é o P&D, um espaço, outro espaço é da área regulatória, outro espaço é a área de manufatura, de compras, de vendas, de marketing, e por aí vai, a gente está tudo divisionalizado em partes. Às vezes a gente faz alguma coisa inovadora, tipo conversa entre nós, né, e discute temas que são talvez eminentemente do P&D ou eminentemente do marketing, e discorre e discute com todos, né? Acredito, e eu acredito muito que a indústria tem feito uma evolução em termos de inovação, isso foi o que eu mostrei na palestra e eu repito hoje, acredito que a gente tem andado um caminho e já estamos mais comunicativos, mas este mindset de pedaços, de partes, é um mindset que pede esta outra forma de pensar, este outro modelo mental, que é o modelo da inovação. Compartilhando um pouquinho, que não é novidade para ninguém, o mundo complexo interconectado, né? O mundo sempre foi complexo, tá? A gente está começando a descobrir mais complexidade porque estamos mais conectados. E estando mais conectados, conseguimos interagir uns com os outros e chega a nosso consciente, a nossa consciência quão complexo o mundo é, mas ele sempre foi, né? E a respeito de ambiguidade, eu gostaria de falar que a ambiguidade acontece porque nós estamos intervindo nesse mundo complexo, interconectado, e que é interdependente, porque sempre foi, não é novo. E essa ambiguidade vem porque pessoas de diversos pontos de vista, com diversos momentos de consciência interagem, intercambiam suas opiniões e podem intervir de maneira transformadora nas opiniões que outros têm. E aí a gente pode abrir o horizonte e pensar de modo diferente. Então, a respeito do mesmo assunto, podemos ver diversas interpretações e eu mesmo, com minha própria evolução, vou vivenciando as minhas próprias ambiguidades, né? Isso gera uma grande incerteza, a gente pensando na nossa realidade P&D, de indústria de alimentos, lançamento de novos produtos, enfim, quanto é de grande essa incerteza, né? Estou falando um pouco portunhol, eu peço desculpas, mas a falta de previsibilidade de como nosso produto vai se comportar, como vai ser recebido, como vai ser a interpretação a respeito dele. Por mais que a gente tenha feito com muito carinho, nós estamos sujeitos a essa grande incerteza que produz, logicamente, grandes volatilidades quando a incerteza e as transformações acontecem em uma forma massiva. Então, já temos uma música, né? Temos uma música que estamos tentando todos os dias aprender a dançar no ritmo, que chamamos de VUCA, que é esse universo com essas características, e é por isso também que a gente precisa explorar ferramentas de inovação. Então, respondendo um pouquinho aos porquês, né? Por que que precisa, né? Precisa, então, modelos mentais. E por que o modelo mental de inovação é diferente? Bom, basicamente, o que acabamos de ver nos mostra o mundo com uma música determinada e o ritmo que a gente precisa aprender, e esse ritmo é cambiante e nem sempre está igual. E temos uma questão de um universo de disciplinas que basicamente visualiza no mundo em partes, em pedaços, separados, né? Com grandes especializações muito profundas em cada parte, mas muito diferentes, e espaços que às vezes não se conversam. Então, de alguma forma, o modelo mental para a inovação, que eu coloquei embaixo, é só se inspirar na vida, como se inspirar na vida fosse uma coisa muito simples e muito óbvia, não é?
Mas o modelo mental da inovação tem uma inspiração muito grande ecossistêmica, né? Porque ele vai um pouquinho, ele vai não um pouquinho, vai ter que trazer uma disrupção para esse formato mental que é o reinante, dos pedacinhos, das partes, das especializações e por aí vai. Então, traz uma parte importante de visão sistêmica, né? E vou avisar aqui que talvez não vou ser muito exaustiva, né? Vai ter, vocês vão pensar, modelo mental da inovação, o mindset da inovação, é muito mais do que isso. É um pouco resumido, claro que há outras coisas, mas vamos pensar em alguns assuntos bem relevantes e bem evidentes, né? Por exemplo, visão sistêmica, que isso que permite quando temos partes diferentes que parecem divergentes, que todos consigam perseguir o bem do todo, né? Que seria o propósito desse todo, mesmo que esse todo esteja hoje sendo visualizado como dividido em pedaços, né? Dá também a possibilidade de cooperar e não de ser concorrente um do outro. Lembre-se, o seu colega que está sentado do seu lado em uma outra área, que às vezes parece que tem buscas divergentes, ou objetivos ou metas divergentes com você, de fato estão todos dentro da mesma equipe, formam parte da mesma empresa e procuram o mesmo propósito. É importante ter essa visão sistêmica e compreender, e o mindset da inovação é tentar compreender por que essas diferenças acontecem e em que lugar a gente se encontra. Também quando a gente tem uma visão sistêmica, consigo entender que tem gente fora da empresa, fora da nossa área de, digamos, relacionamentos mais diretos, que estão olhando para o mesmo propósito como a gente. E temos possibilidade de ter negociações muito mais abertas, sem tanto medo de compartilhar ideias, sem tantos segredos, né? E estas são algumas bondades. Então, temos a visão do sistema equipe, né? Nós formando parte de uma equipe, nós formando parte de uma equipe que está em um ecossistema com outras equipes, né? E, ao final, sabendo que estamos todos dentro do mesmo barco, desde que perseguindo aquele propósito, né? E, quando a gente tem visão sistêmica, também consegue compreender os impactos que gera no mundo, nas pessoas, nas culturas, no planeta, né? A visão estratégica também, típica de líderes, e não apenas de líderes da inovação, mas, obviamente, que o líder de inovação precisa ter uma visão que seja mais um arte e uma sabedoria de tratar situações de conflito. Por quê? Entre essas partes, vamos ter situações de divergência. Uma área tem as suas metas, a área de supply chain, a área de logística, né? Eles têm a necessidade de colocar os inventários lá embaixo e a gente precisa responder com velocidade, por exemplo, para solicitações de clientes, amostras, desenvolvimento de novos produtos, testes pilotos e por aí vai. Então, parece que às vezes a gente tem situações de conflito, precisa ser, não apenas no líder, mas cada vez mais, em todos os que trabalhamos e buscamos trazer uma componente de mindset da inovação à nossa vida e ao nosso trabalho, lidar com esse conflito e a visão estratégica de compreender para onde vamos, quais são os nossos objetivos, quais são as nossas fortalezas, onde está o nosso propósito, ajuda e muito, enormemente, saber para onde estamos indo para lidar com essas situações também. Permite compreender as forças opostas que falei e agregar recursos certos e usá-los de modo certo. Isso basicamente na liderança, mas hoje também quem está trabalhando em um momento de um desenvolvimento de um produto é o líder do seu próprio projeto. Então, também nesse contexto, estamos falando de lideranças diversas, né? E a lógica do design. A lógica do design veio muito para... E não aquele design de pedaços que a gente viu no início, né? Mas o design de observar, de perguntar, de desconstruir o problema e visualizar novamente para ele, né? E reentender e recompreender o problema utilizando as outras ferramentas. Nós vamos saber um pouquinho sobre isso agora, a parte de tentar errar, acertar o mais rápido possível, né? Mostrar para quem está
para quem tem o problema, a necessidade, o nosso potencial cliente, o nosso potencial usuário, né? E poder testar as hipóteses que a gente faz no início, para poder criar parâmetros de comparação e compartilhar, né? Com os nossos parceiros, né? Com os usuários, com os clientes. O cliente normalmente foi aquele que a gente levava uma solução pronta. Hoje, nesta lógica do design, cada vez mais o cliente pode ser um sounding board, aquele que me ajuda a pensar junto, aquele que vai me orientando nos diversos fases do meu processo criativo, né? Então, estas são algumas das partes do mindset que eu queria trazer. Estamos respondendo a duas perguntas importantes. A primeira é por quê, né? A segunda é, ok, como, quais são os nossos comportamentos, os nossos pensamentos. E aqui seguimos um pouquinho vendo que ferramentas que a gente tem para trazer um pouquinho mais a inteligência dos sentidos, um pouco mais apelar à inteligência sensorial, apelar à inteligência do coletivo e não apenas aquela inteligência racional muito boa, que como especialista eu ganhei e ao longo da minha expertise, da minha experiência e dos meus erros e aprendizados eu fui construindo e vale muito, mas que cada vez mais precisa ser compartilhada também e complementada com um pouco da sabedoria do coletivo e a sabedoria do corpo, a sabedoria da intuição, né? E a imaginação aplicada, que é uma forma que eu gosto de chamar a criatividade, e a criatividade sendo aquilo novo, imaginado, aplicado e que gerou valor, né? Então, se não aplicou e não gerou valor, então não posso falar que foi criativo, né? Então, como que a gente traz a imaginação, esse poder de construir imagens? E aqui entramos em algumas das ferramentas que nos ajudam a compreender melhor esse universo, né? Porque a grande questão da inovação não está em quanto expertise eu tenho em uma determinada área, que, de novo, é super relevante e super importante. Os especialistas são muito, muito bem-vindos para o trabalho do processo criativo e o trabalho da inovação, especialmente nos momentos árduos do desenvolvimento e aplicação. Mas nós precisamos compreender de que problema que estamos falando, né? E não podemos achar que no mundo complexo, ambíguo, incerto, volátil, né, e vertiginoso, a gente tem compreensão muito rápida de problemas cada vez mais complexos. A gente tem que ir simplificando eles e utiliza outras ferramentas, como, por exemplo, o visual thinking, o pensamento visual, né? Outras formas de pensamento que nos ajudam bastante a entender e a compreender, sem necessidade de explicar tanto, né? Então, não precisamos ser grandes desenhistas, grandes artistas, mas o importante em, por exemplo, utilizar pensamento visual é que o entendimento entra de uma outra forma, entra pelo outro hemisfério, né? Que ele entende dos hemisférios cerebrais e consegue fazer conexões que trazem aquilo que eu conheço, aquilo que eu sei, com aquilo que eu estou compreendendo por uma outra forma de olhar para aquela parte do entendimento que eu quero ganhar. O design thinking, então, já falei um pouquinho lá como mindset, como modelo mental, o modelo da lógica do desenho, lógica do design. O design thinking em si, sendo uma metodologia de criação de novos produtos, desenho de novos produtos, de novos serviços, de novas funcionalidades. Na verdade, uma metodologia de resolução de dores, resolução de necessidades do usuário, do prospecto cliente, né? Baseado no que seria, no que um designer faria, né? O designer não vai desenhar uma cadeira simplesmente copiando outras cadeiras. Ele vai desenhar uma cadeira procurando que tenha cada vez mais recursos de conforto, né? Que seja adequada para determinados formatos de corpos, que seja funcional para diversos tipos de solos, de apoios e outro tipo de necessidades, né? Para pessoas que ficam todo dia ou não.
Quem é essa pessoa? Que necessidade essa pessoa tem? Essa é a primeira pergunta que o Design Thinking fará, né? O legal de tudo isso é olhar para a questão circular, né? A questão da iteração, a lógica da iteração, né? E aqui temos toda uma fase de entendimento, né? Uma fase de empatizar, uma fase de empatia. De alguma forma, podemos até ouvir, podemos até achar que entendemos, até nós também, né? No caso, se estamos desenvolvendo um produto alimentício, nós também comemos, nós temos as mesmas necessidades, ou quase as mesmas necessidades nutricionais, então devemos entender alguma coisa, né? Até somos responsáveis por uma área de P&D numa indústria de alimentos, estamos compreendendo bastante bem, né? Mas precisamos ter essa empatia, perguntar mais, reperguntar mesmo aquilo que parece óbvio, né? Redefinir, desconstruir, e para isso há várias técnicas, né? Que permitem fazer esse trabalho, né? São as técnicas que você vai aprender dentro do escopo do Design Thinking, as técnicas que você mesmo vai recriar, que você mesmo vai adaptar para a sua necessidade. A busca aqui é realmente praticar a empatia, a escuta realmente generativa, não a escuta onde eu estou ouvindo alguma coisa que já ouvi 50 vezes. Veja, mesmo tendo ouvido a respeito do Design Thinking inúmeras vezes, provavelmente, eu espero, mas acredito que a forma de mostrar, a forma de trazer, o contexto que esta parte, este slide está sendo trazido, talvez possa gerar um novo entendimento para você, né? Então, disso se trata a parte do entendimento. Aí a gente compreende o problema, compreende a necessidade, compreende o ponto de dor, enfim. E vai para a fase da ideação. Então, a gente utiliza diversas técnicas, né? Muito típica da fase da ideação, parte da utilização de brainstorming. O brainstorming é bem falado, muito falado, bastante utilizado. Está com doble R aí, mas é com uma só. O brainstorming significa chuva de ideias em inglês. Permite a busca do brainstorming, né, realmente por gerar a maior quantidade possível de ideias, mas divergentes mesmo. Nós temos uma fase aí, o brainstorming tem a sua fase de divergência, onde a busca é pela quantidade, e depois vai vir a fase de convergência, onde vamos procurar a qualidade, né? Mas nós temos que ter uma pergunta bem feita. Com pergunta bem feita e a ousadia e a coragem de se jogar no novo e falar coisas em um espaço de confiança, num espaço de segurança, onde as nossas ideias não serão taxadas de nada, ninguém vai falar aquela doida, aquela loucura, né? Nós estamos aí sendo acolhidos, ideias são acolhidas, os julgamentos não vêm aqui, não é o momento de julgar. Não precisamos de grandes tempos de brainstorming, 20 minutos pode ser um tempo perfeito se a gente entra em fluxo. E aí, quando entramos em fluxo, é como surfar uma onda, né? O corpo vai seguindo na linda generatividade de mais e mais e mais ideias, aquelas que a gente nem imaginava que poderia ter. Então, se deixar soltar, também o brainstorming pode ser, segundo como a gente vivencia, um momento muito sensorial, um momento onde a inteligência do coletivo, a inteligência corporal, a inteligência sinestésica está colocada ao serviço do jogo, da geração e do fluxo, né? De um campo criativo muito poderoso. O storytelling, que também se utiliza como ferramenta no design thinking, e na verdade se utiliza também bastante marketing, e storytelling não é uma ferramenta limitada para utilizar aqui e não utilizar lá. Tudo que você faz, o que eu estou tentando fazer agora, com esta apresentação, por exemplo, é contar uma história. Por que que a gente precisa das ferramentas de inovação? Que tipo de modelos mentais a gente tem ou gostaria de atingir para ser cada vez mais
responsivo das mudanças do mundo, né? Então, é uma forma de fazer uma história, né? E a storytelling me ajuda bastante para compreender. Por exemplo, quando desenho uma persona no design thinking, na primeira parte de entendimento, de empatia, poder contar uma história de como essa pessoa lida com seu dia, né? Para isso, eu preciso fazer várias coisas, entrevistá-la, e passar um dia com ela, talvez, usar as coisas que ela usa e compreender um pouco melhor aquele ponto de dor. A parte visual, eu nem posso falar, né? Sou suspeita, adoro desenhar tudo o que eu faço, trabalhando, todos os meus trabalhos sempre foram, quando mexia com inovação, trabalhava com inovação, um processo criativo na corporação e agora mais do que nunca fora, como consultora, eu trabalho independentemente do processo que eu esteja trabalhando, né? Pode ser um diagnóstico técnico, não interessa. Eu preciso muito de desenhar todos os insights. Os insights, eles surgem a partir do momento que você faz mapas mentais ou coloca tudo no papel e começa a fazer conexões. Aquilo é simplesmente incrível, é uma experiência maravilhosa, eu recomendo, não precisa ser grande desenhista, né? Tem a parte da prototipagem, aí a gente gera uma quantidade de ideias, na convergência virá a escolher, né? Agora é por qualidade, o que que a gente vai encontrar como possíveis melhores respostas ou soluções para esse usuário, para essa pessoa que está no centro do desenvolvimento. E aí vamos fazer algumas hipóteses, vamos prototipar, vamos pensar como aquilo poderia ser para poder sair, testar, né? E fazer uns loopings aqui de teste-aprendizado, né? A questão circular não é apenas aqui, é em vários momentos do processo, mas essa circularidade traz também esses componentes, né? Então, os componentes que eu queria trazer aqui no Design Thinking, basicamente, falando muito rápido de uma ferramenta poderosíssima, que tem até um curso específico na Tacta para isso, é a parte empática, a parte estética, e estética não porque tem que ser bonitinho, não precisa ser um desenho lindo, tem que ser um desenho que me permita, ao olhar para ele, compreender de um outro jeito, compreender com os sentidos, né? No sentido estético, no sentido estético da arte, de ser bom aos sentidos, de ter uma qualificação de agradável, mas sim de ser sensorial. E a iteração, né? A iteração é uma parte da mentalidade da inovação cada vez mais presente, porque estamos experimentando em cima do desconhecido. Com isto, a gente pode gerar projetos, pode vir daqui, projetos podem vir de outro lugar, mas basicamente, quando temos muitas ideias, com possíveis propostas de valor que queremos levar à prática, queremos que aquela ideia de novo produto, seja doce, salgado, sobremesa, comida pronta, enfim, panificado, o que for. A gente quer levar aquilo, tem uma ideia interessante, seja porque traz uma tecnologia nova, uma solução nutricional que era muito difícil de achar, enfim, uma funcionalidade diferente, vamos querer transformar aquilo em projeto, né? E aí temos uma forma, não é a única, mas eu também gosto, e logicamente eu gosto bastante porque é bem gráfica, é bem visual, está em uma única página. Eu não falei para vocês, mas eu gosto de ter uma reunião de 1 hora, 2 horas, se for estender por mais, eu adoro poder ter o resumo daquela reunião em uma única página. Pego uma página 4, trago tudo, que seja que eu gravei, o que eu anotei de post-its, o que eu fui escrevendo no meu caderno, mas até eu não conseguir consolidar tudo aquilo em um único lugar, sintetizar aquilo, fazer conexões e captar insights daquela reunião, eu não fico tranquila. Aquilo, afinal, vai ser daqui para frente que nós vamos continuar. Então, ter em uma única página é muito interessante, muito útil. E permite ver o projeto como um todo, a parte sintética dele. Logicamente, não é a única ferramenta para a gente ir detalhando, fazendo o detalhamento das atividades, mas nós temos um primeiro canvas
E esse canvas não é ele único, não é o único, mas as palavras que a gente colocar nas justificativas, no produto, nos requisitos, vão servir como âncoras, né? Âncoras para lembrar por que que aquilo veio. Porque lembre-se que a gente produz este canvas em um grupo. Este canvas traz a inteligência da equipe de projetos, uma inteligência coletiva colocada aqui, né? Então, todos, de alguma forma, temos uma contribuição. Então, como que a gente vai lembrar como aquela reunião aconteceu? Se temos tudo isso sintetizado em um único espaço e podemos utilizar também desenhos, post-its, palavras-chave, isso pode nos ajudar muito a entender quais são essas justificativas, né? A justificativa sempre começa pelo porquê, né? Por que que a gente quer aquele projeto? Elas têm que ser justificativas que estamos representando uma situação presente em algum espaço, tem um ponto de dor, um espaço de oportunidade, uma necessidade para ser preenchida, e estes benefícios vêm a preencher essa necessidade, né? Existe o objetivo SMART do projeto, né? Que me permite saber para onde eu estou indo, né? Saber que não perder ele de vista. O produto que eu vou querer desenvolver, quais são os requisitos desse produto para ele poder atender estes benefícios. E aqui, stakeholders externos, né? Não estamos solos no mundo. Lembra, visão sistêmica, né? Estamos em um sistema, esse produto vai fazer uma intervenção, esse produto vai vir para intervir no universo que é complexo. E existem stakeholders que vão me permitir desenhar, que vão me permitir produzir, que vão querer comprar, que vão querer intervir, que já têm o produto parecido, que já estão fazendo um trabalho semelhante, concorrentes, né, parceiros, enfim. Existe uma quantidade de stakeholders externos que eu preciso considerar no meu projeto, e estas premissas vão depender bastante das expectativas que eu tenho a respeito de cada um desses stakeholders. Vamos dizer, tem um stakeholder que é a legislação, então que premissas, de que premissas que eu estou partindo e o que eu vou ter que trabalhar nessas premissas, colocar elas no mundo para ver se elas se cumprem ou não, e considerando este grupo de partes interessadas, né? Mapear os riscos é importante e é fundamental ter a equipe, ter a inteligência coletiva para isso, né? Pensando juntos, fazendo divergência, por que não trabalhar o brainstorming também nesta parte? E brainstorming não é apenas para a geração de ideias, a parte de divergência, ela é permanente em processos onde o desconhecido é o nome do jogo, né? Estamos falando em inovação. Se é um produto muito parecido com outros que já existem, talvez não tenha muita dificuldade em encontrar esses riscos. Se eu estou me jogando com algo mais disruptivo, algo mais radical, é interessante poder pensar nesses riscos, porque é a única forma que eu terei de minimizá-los, né, ao longo do processo. Estabelecer grupos de entregas, né? Tá interessante ter grupos de entregas, porque isso já me conecta bastante com o que vamos ver depois de Scrum, né? Quem vai ser a equipe? A equipe fundamental que eu consiga entender quais são as competências que eu preciso, que tipo de competências eu preciso em cada um dos membros dessa equipe. Isso é fixo? Isso define agora? Não pode mudar mais? Não. Tudo isto vai sendo robustecido com o tempo, com a experiência, né? O todo em um e permite melhoras, né? Bom, gestão ágil de projetos, estávamos falando em projetos, estamos falando do Project Model Canvas, estamos falando de ferramentas, né? Até agora vimos algumas ferramentas, desenho, o pensamento visual, um pouquinho muito rápido de design thinking, um pouco de Project Model Canvas, que de fato é uma, digamos, um spin-off do Business Model Canvas, mais utilizado no empreendedorismo para novos negócios, né? E a gestão ágil de projetos, o que é ágil? Ágil é um adjetivo que a gente usa, né? E eu já gostava muito, e eu fico muito, muito feliz, para quem me conhece, se tiver alguém aí que me conhece de trabalhar comigo na firma Niche,
Sabe quanto eu utilizava a palavra sem saber que já no universo, né, eu utilizava ela para diferenciá-la de rapidinho, né? De não fazer as coisas rápido, sem pensar, né? Sempre trazendo a agilidade, ela precisa de saber muito bem onde está pisando, porque como vai fazer passos rápidos, eles não podem escorregar ou não pode tropeçar um com o outro, né? E cair. Então, a intenção do ágil é ágil e ligado, ligadaço, né? Então, prioridade, algumas palavras da agilidade de projetos, né? Prioridade, velocidade, de novo, iterativo, não tem como não ser, né? A gente não tem condição nesse mundo VUCA de saber todas as premissas, vai descobrindo elas com as iterações, né? O cara a cara das pessoas, né? Trabalhar cara a cara, grupo do projeto que se fala, que trabalha junto, né? É, a simplicidade e equipes de trabalho auto-organizados são alguns dos princípios, né? Da gestão ágil de projetos que, de fato, ela vem, acredito que desde 2011, né? Que projetos ágeis são para nasceram para desenvolvimento de software, né? O software tem que ser bem bem rápido, não tem teste piloto, degustação, aprovação da Anvisa, rotulagem, enfim, tem todo esse monte de questões físicas que a gente tem até hoje e por um tempo mais as tecnologias estão evoluindo, mas por um tempo mais a gente vai ter em alimentos, né? Então, que coisa não tem, o que está desmaterializado, que já nasce desmaterializado e que está na nuvem, né, tem que ser super, mega, blaster, ágil. Né? Então, a gestão ágil fala de um conjunto de valores, vocês podem googlear rapidamente, aparecer manifesto ágil, né, que fala da importância dos indivíduos, né, do trabalho cara a cara, de mostrar para o cliente com a maior velocidade possível novas entregas, pedaços de entregas, né? O objetivo é diminuir o tempo para o mercado e se adequar às mudanças. Saiba que projetos sempre tiveram mudanças, né? Eu até lembro das minhas épocas de desenvolvimento de produto, aí entrava, nossa, uma novidade no briefing, e agora? A caça caiu, né? Já tinha desenvolvido tudo, tinha que voltar de zero, mas cada vez mais iterar faz parte da realidade do nosso universo, né? Afinal, isso é aquela música que a gente tem que dançar ao ritmo, né? Então, temos aí o Scrum, que não tenho aí muito bem o que significa isso na sigla, acredito que não, tem quem escreve como sigla, mas eu acredito, acho que não é, pelo que tenho leído a respeito do Scrum. Mas, assim, é uma forma de procedimento de projeto ágil, né? Aqui existe um grupo de trabalho muito bem definido, né? Existe um project owner, o dono do projeto, né? Aquele que conhece o que é necessário fazer, no que seria no design thinking, no usuário, a pessoa, né? Que nós queremos responder à sua necessidade, né? Então, aqui temos o project owner, aquele que traz a necessidade, né? E ele pode construir este product backlog, com esses nomes vai ficar difícil para nós em alimentos, mas basicamente é um grupo de funcionalidades. Lembre-se que isto nasce dentro do universo de design digital, né? A questão aqui interessante é brincar com esta metáfora, entendê-lo como um olhar para o desenho, para o visual thinking, né? O desenho visual, o que eu estou explicando agora, por exemplo, e ver como que isso se relaciona com a minha realidade e que aprendizados que eu posso tirar. Então, aqui temos o que seria, por exemplo, um briefing, né? De um projeto. E então, vamos atender pelos pedaços, né? Então, grupos de entregas. Então, trabalhamos um primeiro grupo priorizado, né? A equipe do projeto, estava falando da equipe, desculpa, o Project Owner, o Scrum Master, que é um facilitador do processo todo, né? Tem que ter alguém aí ajudando a conduzir o projeto
com visão estratégica, visão sistêmica, conhecimento do sistema todo, profundo conhecimento técnico, mas também conhecimento das partes por separado e que consiga fazer as pontes, que consiga facilitar discussões, né? Orientar as discussões quando entra no espaço de conflito, tudo aquilo que falamos no início. E tem o grupo de projeto, que são designers, são pessoas que conhecem muito bem tecnicamente, né? Pode ser um grupo de P&D muito bacana, com muitos especialistas, né? E aí temos umas primeiras entregas, a equipe se reúne, prioriza e chega no primeiro grupo de entregas, aí vai fazendo os sprints, que são ciclos, né? De duas a quatro semanas, para resolver esse grupo de entregas primeiro, depois um outro, aí entrega um pedaço do que seria o projeto, depois entrega outro pedaço, depois entrega e vão iterando, e vão iterando. E onde que acontece essa iteração? Bom, basicamente, onde que eu capto os aprendizados? Por um lado, eu capto os aprendizados a respeito do projeto, porque existe a reunião do Sprint Review, que me permite saber se estas funcionalidades que estamos entregando ou se essa parte do projeto de P&D, ela responde ao que tínhamos colocado como objetivos daquele Sprint, né? E temos uma parte de olhar para o processo. Então, ó, veja bem, interessante, olhar para o produto, olhar para o processo. Para o produto, olhar para o processo, né? Em cada parte, cada iteração. Então, aqui olhamos para o processo, chama Sprint Retrospective. Legal, tantas e tantas vezes acontece na nossa realidade de negócios que trabalhamos um projeto de inovação e o projeto não vai para frente, ou vai para frente e não foi muito legal a sua aceitação no mercado. Então, é importante que paremos para olhar o produto, para olhar o projeto, o processo, do jeito que ele foi. Porque iterando, e a gente fala, ah, deveríamos fazer, né? Reunião de debriefing, poxa, aquilo não está estabelecido, não está frequente. Então, às vezes, não acontece. Mas aqui está tudo muito focado, lembre-se, a agilidade, mas completamente focado no que é para acontecer. Então, temos o Scrum como processo global, o Sprint como os mini processos que vai mandando as entregas. Temos o daily Scrum, que significa vai em cada loop, vai acontecendo de maneira diária. E se fazem três perguntas, né? O que foi feito ontem, o que eu fiz ontem, o que eu vou fazer hoje para ajudar a atingir os objetivos do projeto e quais são os obstáculos que estão me impedindo acelerar, chegar lá, né? Então, tem muito de conversa, tem muito de gente, tem muito de pessoas, tem muito de colaboração, tem muito de aprendizado, de olhar retrospectivo, de empatia, de entender o cliente, project owner, né? De entender as funcionalidades, de replantear o processo, enfim. E, bom, um pouquinho de governança, não quero seguir, não sei quanto tempo estamos já, vou olhar. A gente tem mais uns 20 minutos, Cecília, para falar. Seria bom finalizar em uns 10 minutos para a gente ir para as perguntas já. Tá certo, Cris. Então, não, isto já esse é o último tópico, acho que foi bem rápido, tirei bastantes coisas porque estava longo demais. Mas a parte de governança e gestão do portfólio, né? Aqui precisamos ter também essa disciplina. Quando a gente, isto estamos falando de um projeto, aqui estamos falando de muitos projetos, ou de muitas ideias, né? Então, nem todas têm a mesma prioridade, nem todas estão alinhadas tão claramente com a estratégia do negócio, nem todas são tão simples de materializar. Algumas são um pouco mais de ruptura, ou mais radicais. Algumas precisam de um desenvolvimento de competências que não temos. Então, assim, temos diversas ideias no nosso portfólio de inovação, né? Então, com algumas palavras-chave aqui, como, novamente, colaboração, não é por acaso, né? Isto está omnipresente. Premissas, né? Que premissas que a gente está, que estamos considerando quando vamos testar a relevância de uma ideia. Quando estamos falando em inovação, muitas vezes não temos alguns parâmetros. Então,
precisamos estabelecer premissas e buscar na prática, na realidade, se essas premissas vão se cumprir ou não. Então, precisamos de retroalimentação e precisamos de uma abertura para o aprendizado permanente, entre outras tantas coisas. Mas gestão de ideias, a gente, quando busca gestão de ideias nas imagens do Google, vai achar bastante sobre funil de inovação, não é que exista um tal de funil, mas a ideia metafórica do funil é bem bacana, porque de alguma forma a gente tem que aceitar uma chegada de projetos, temos que ter muitos mais projetos, ou muitas mais possibilidades, oportunidades, portas abertas, ideias, das que finalmente vão ir para o lançamento. Por isso que é funil, a ideia de ir se afunilando em função de algumas gates, de algumas tomadas de decisão, né, ao longo do processo. Então, faz parte da liderança de inovação poder entender como priorizar estas ideias. Existe, não existe a forma perfeita de priorizar, mas dentro do que é o stage, a inovação aberta, eu aproveitei o desenho, simplesmente vamos trabalhar com ideias vindo de lugares que não é o nosso R&D, que não é a nossa própria empresa. Vamos trabalhar com ideias de parceiros, vamos trabalhar com ideias até de centros de pesquisa, de universidades, enfim. Ideias de pessoas, que colaboradores, que aportam as suas ideias, de pessoas, crowdsourcing de ideias, né? Enfim, existem muitas possibilidades. A inovação aberta pode ir desde transferência de tecnologia com contratos de confidencialidade, fazendo da propriedade intelectual um asset que tem valor e pode ser negociado, a situações de cocriação com parceiros, ou, enfim, diversos tipos de... o próprio crowdsourcing, como falei aqui, né? Ou parcerias estratégicas com centros de pesquisa, enfim, diversas formas de inovação aberta, mas ao final do dia é toda uma quantidade de ideias que entram, ou como eu falei na palestra, as nossas áreas que estão conectadas com o mundo, né? Áreas de compras, de procurement, que estão conectadas com o universo dos fornecedores, que cada vez criam novas coisas, trazem para nós novas possibilidades, novas portas, né? Então, existe o stage gate, que é basicamente o que eu mais conheço, que é utilizado hoje na empresa que eu trabalhava. E, bom, stage gate é uma metodologia registrada, marca registrada, né? Onde existe todo perfeitamente detalhado de que maneiras acontece cada fase do processo, que esse gate faz, como que ele toma a decisão. Aqui a parte de definição de premissas ou de parâmetros para poder saber se a ideia vai para frente ou não, está bastante predefinida, predigerida. Tem que fazer um trabalho de adaptação para a realidade do seu core business, do seu negócio, mas definitivamente tem o livro do Stage Gate super gordinho, né? Tem muitas e muitas páginas, está muito bem detalhado. E o que acontece em cada fase? Bom, basicamente, temos uma primeira fase de screening de ideias. Queremos saber se essas ideias vão para frente ou não. Então, temos alguns critérios, né? Precisam ser de critérios que o stage gate como procedimento já traz bastante digerido, é só a gente adaptar, né? Então, esse gate capta aqui as ideias. O gate não é uma porta, né? Não é a porta do aeroporto, ele é um grupo de pessoas trabalhando de maneira colaborativa, conjunta, aportando seus pontos de vista para poder valorizar aquelas ideias, né? E compreender por que aquela ideia veio aqui, de onde que vem, qual é a justificativa. Ela pode vir em formato de canvas, ela pode vir em diversas formas,
Mas já se vem em formato de Canvas ajuda bastante, porque aí nos conta qual é o objetivo, que tipo de produto, quais são as premissas, a ideia já vem digerida. Então, vocês veem que as ferramentas vão sendo, né, a gente vamos aplicando em função da necessidade. E aí o Gate, que é esse grupo de pessoas, tem também uma forma de fazer o score das ideias, né? Tem os próprios critérios, consegue colocar pontagens, claro que existe uma discussão, são indivíduos dialogando, estimulando o pensamento criativo, coletivo e colaborativo, e lá emergem algumas que vão seguir em frente, outras podem ficar hold on, e outras podem voltar para fazer parte de um próximo momento, enfim, se utilizam diversos critérios. Daí, as ideias que passam vão para uma fase de scoping, que basicamente se quer saber qual que é o escopo do projeto, né? Basicamente, é isso. E o scoping, a gente precisa das pessoas dedicadas ao trabalho de inovação, trabalhando com mais gente, né? Indo buscar informação, bastante de desk research, bastante do conhecimento já existente dentro da companhia, buscando conhecimento em outras. Queremos saber se realmente essa necessidade que estamos falando, que a ideia tem, ela realmente é relevante, alguém se interessa por isso, alguém já fez, como que está a concorrência, né? Que tipo de potencial enxergamos, tem um pouco de future thinking, um pouco de pensamento futuro, olhar principalmente para a estratégia da empresa, né? Isto tem fit com a estratégia? Sim, não, enfim. Scoping é uma fase que serve basicamente para descrever e me responder a pergunta, será que vale a pena seguir para a parte de business case, sim ou não? Né? E aí, novamente, o gate, o grupo de pessoas, pode ser o mesmo ou outro grupo com outras competências, passando para a seguinte fase, olhando todas as ideias que estão na fase de scoping, já um pouquinho mais digeridas, um pouco mais analisadas através desses critérios que eu falei, e vamos para a fase de construção do caso de negócio, né? Aqui a gente até precisa de algo mais concreto, um pouco mais de números, um pouco mais de custos, de tempos, quanto que pode levar esse desenvolvimento, que competências precisa, como que esse produto vai ser, que características ele vai ter, de que maneiras vai ser a proposta de valor, que valor nós vamos estar querendo construir, quais são os atributos daquele produto. Então, um pouco de custo, um pouco de análise financeira, muito high level, muito alto nível, não é algo muito acurado, mas precisamos fontes de pensamento lateral, às vezes, que nos ajudem a trabalhar o que seriam premissas de custo, premissas de qual que pode ser o valor, né? Custo, quanto que eu vou investir para fazer? Mas aí preciso saber que valor que isso pode ter. Então, vou ter que colocar alguma ideia de qual que vai ser o preço, de como que eu vou vender aquilo, que margem que eu vou obter, e considerar o tempo de desenvolvimento e ver se tem que payback que aquilo vai ter, quanto tempo vou demorar para retornar aquele investimento. Enfim, é bem mais robusto em termos de, embora seja ainda bastante high level, mas tem uma robustez, está falando de produto, e aqui vem o momento, né, o momento H, onde o Gate 3 aprova ou não aprova o business case. E nesse momento, a partir do momento que aprova ou não aprova o business case, entramos na fase de desenvolvimento. E aqui, ao momento do desenvolvimento, já estamos fazendo o produto, estamos prototipando, estamos indo para o laboratório, já precisamos dos ingredientes, precisamos de buscar máquinas, onde que vamos fazer, quem que pode nos ajudar, enfim, tudo aquilo que foi planejado de alguma forma, pensado na parte de caso de negócio, tem que se transformar agora, materializar, né? Será que dá para utilizar um pouco da ideia do Scrum aqui? Será que sim, será que não? Eu acho que podemos pegar algumas formas de pensar, podemos pegar os princípios do Agile, podemos trabalhar isso com a nossa liderança, podemos colocar algumas formalizações de alguns momentos, né, até para ter as iterações e estar o mais rápido possível fazendo esse desenvolvimento, com o menor custo possível, né? Acredito que é possível, sim, que podemos entregar por partes, que podemos dividir
o grande trabalho em pedaços, né? Especialmente quando se trata de uma inovação que não é completamente radical, que é bastante conhecida, a gente precisa imperiosamente fazer aquilo de um jeito muito ágil, né? Depois, logicamente, vamos ter alguns protótipos, vamos sair para experimentar. É super interessante que nestas fases a gente tenha cliente sponsor trabalhando junto conosco. Podemos ter cliente sponsor ao longo de todo o processo também, né? Até que existe esse desenho mais ágil, né? Com carinha de mais ágil, que o stage gate tradicional, ele supõe que existe uma dinâmica de interação, de iterações com possível usuário. Então, se tem um cliente sponsor que me acompanha ao longo do processo, eu vou ter um sounding board bem interessante, uma ideia de como que ele está achando, como que ele está sentindo, né? E talvez vou chegar nas fases com mais agilidade, com mais assertividade, podendo responder às mudanças com maior velocidade, podendo me reorganizar, minimizando os riscos, enfim. E aí tenho as partes de testeio, de validação, já com algo piloto no mercado, pode ser um mercado teste, e aí partimos para o lançamento. Basicamente, estas são as fases, né, do que eu queria trazer em termos de... Fuimos da ideia, do usuário, das condutas, dos comportamentos, passamos por a formatação de um projeto, uma das suas formas, por um formato de New Product Development, né, uma forma buscando agilidade no NPD com o processo de Stage Gate, e vemos que várias das competências que precisamos desenvolver enquanto para poder atender cada vez com maior agilidade a esse universo que dança, né, aquela música VUCA ao nosso redor, vemos que várias das competências da evolução do empregado do futuro, eu diria do trabalho do futuro, nem do empregado, né, nem do empregado, atende a vários de nós que somos independentes também, né? E tem vários destes atributos como focado em outputs, focado em entregas, em entregas imediatas, e não focado em inputs, não fico lá perguntando os detalhes do briefing. É num momento que detalhei o mais possível, o máximo possível, passo por aquela fase do entendimento, da desconstrução, da construção, da persona, do entendimento do usuário, enfim, e já vou focar em outputs, porque já começo o desenvolvimento da maneira mais ágil possível, fazendo uma mínima intervenção e vendo se aquilo faz sentido, um mock-up, assim, uma ideia, uma história, né, focando em outputs. Trabalho customizado, né, porque cada vez mais vamos a ir buscando novos projetos com novos parceiros, com novas equipes, então a gente vai incursionando em trabalho que vai se customizando e a inovação permite muito isso. Compartilhar informação, não tem como não acontecer. Processos de inovação tipicamente eram fechados, eram secretos, temos ainda, né, questões de patentes, enfim, mas eu tendo a pensar que cada vez mais a informação vai ser compartilhada, porque precisamos que as inovações aconteçam com maior agilidade, né? Então, precisa de informação compartilhada. A pessoa pode se transformar em um líder, vai depender, o líder está absolutamente situacional, né? A pessoa, em seu momento, pode ser aquele que está compreendendo bastante aquele usuário, que tem aquela dificuldade, aquele problema, necessidade, pode liderar, porque tem uma visão real do usuário, por exemplo, né? Trabalha bastante com colaboração e com tecnologia, então, inovação também faz isso, então, contribui com esses comportamentos. Aprendizado e ensino democratizados. São vários pontos que são diretamente vinculados com os comportamentos da inovação. Então, estes são alguns dos comportamentos do mindset de inovação que a gente viu aplicados na prática
nestas ferramentas, nestes pequenos exemplos que eu trouxe hoje. E para que nos ajudem a transitar desde aprimorar as nossas fortalezas, reconhecer as nossas fortalezas, os nossos diferenciais, caminhar em direção de um propósito, né? O caminho é tortuoso, é difícil, ele vai iterando, ele precisa de colaboração, vai ter momentos onde as coisas não vão ser como imaginávamos, vamos aprender agilmente com aquilo, precisamos sintetizar a complexidade em volta, importantíssimo poder conectar os pontos e traduzir em uma síntese tudo aquilo que a gente vê, para isso utilizar as ferramentas visuais, as ferramentas sensoriais, as ferramentas corporais, né? No caso de alimentos degustativas, né? Olfativas, tudo isso contribui enormemente para a criatividade, nos ajuda a trabalhar em equipe e tomara que essa equipe consiga ouvir a música e dançar ao ritmo, né? É isto que eu queria trazer. Eu sou obrigada mais uma vez para a Cristina e o Daphné pelo momento. E aí deixo os meus contatos para vocês. Se tiver perguntas agora. Cecília, só tem que parar de compartilhar a tua tela. Isso, gente. Boa noite, galera. Tudo bem? Cecília, muito obrigada pelo compartilhamento. Fizeste uma excelente... um panorama bem abrangente sobre as ferramentas de inovação, coisas que a gente já conhece há mais tempo, que se usa como stage gate, brainstorming, até coisas bem novas como Scrum, né? Design thinking, visual thinking. Achei que ficou bem legal, bem abrangente, assim. Acho que, com certeza, além das pessoas que estão assistindo hoje, vai servir para muita gente como referência do que eles podem buscar mais para frente, né? Em relação à área de inovação, ferramentas de inovação. Eu fiquei sabendo que o senhor Daphne tem uma pergunta para fazer. Ah, eu tenho, Cecília. Na hora que você estava falando sobre o funil de inovação, que elas são utilizadas para a seleção de ideias, me veio uma coisa na cabeça. Uma empresa que precisa inovar, ela tem que pensar apenas nos concorrentes? Apenas nos concorrentes? O universo é bem complexo à nossa volta, né? Me conta um pouquinho mais, elabora um pouquinho mais a sua pergunta. Quando você falou do funil de inovação, você falou sobre que é uma ferramenta que utiliza para fazer pelo menos um filtro de ideias e tudo. E eu pensando na empresa quando ela quer inovar, ou quando ela está um passo, ou precisando gerar mais valor, sei lá, alguma coisa, será que ela pensa nessa seleção de ideias apenas no que os concorrentes estão fazendo para melhorar o produto dela, ou ela leva em consideração o que o consumidor deseja, coisas do tipo, ou apenas o que os concorrentes estão fazendo para poder melhorar? É uma excelente pergunta. Você me está perguntando o que as empresas fazem. Tem de tudo. Sim. Isso vai na estratégia da empresa. Tem empresas que, por estratégia, elas fazem um following, né? Elas decidem estrategicamente, é uma escolha que a empresa faz, de ter uma forma de se apresentar ao mundo, uma alma, uma essência, um diferencial, e coloca aquela essência em um produto que alguém já tem, mas coloca aquela essência dela, aquela verdade inerente dela em um produto que já existe, não é novo para o mercado, mas é aquela empresa com essa qualidade especial conhecida, fazendo aquilo também, né? Faz parte. Tem empresas que têm outra estratégia, que olham para o futuro, então, que trabalham com future thinking e vão vendo o que está vindo aí, né? E agarram as tecnologias no momento que elas estão emergindo e colocam equipes de desenvolvimento, de pesquisa, né, básica, estou falando de research, né, cientista trabalhando em conjunto com a Applied Technology, que era meu caso. Eu fazia Applied Technology aqui na América Latina e tinha equipe da research, tinha uma troca bastante fluida, né, e trazíamos tecnologias, algumas
muito mirabolantes que a gente precisava entender de que se tratava. E tem empresas que olham nas pessoas e trabalham muito em função do CI, né, Consumer Insights, e ficam pesquisando e conhecem muito, mas muito mesmo consumidores. Está muito perto de verdade e conseguem trazer e ter sacadas que outro não teve. Então, é um pouco de todo, né? Não, eu pergunto isso porque, assim, hoje, acho que foi hoje até, a Tata postou uma foto de como infartar um visionário de alimentos, né? E uma coisa me chamou a atenção, que ele disse o seguinte: abra 12 projetos ao mesmo tempo e diga que todos são urgentes. Aí eu fiquei pensando no funil de inovação. Se é nesse momento que eu tenho que selecionar as ideias para saber quais são aquelas que se vão se transformar em projetos, ou eu tenho um orçamento sem limites, ou eu tenho um orçamento. Então, assim, eu fiquei pensando, 12 projetos. Então, são 12 projetos elegíveis. São 12 ideias de inovação. E para isso existe um budget, uma verba. Então, eu fiquei pensando no que era mais importante pensar. Era no que os meus concorrentes estão tendo no mercado e como eu melhoro ou como eu inovo para passar à frente deles. Ou então, eu não penso nos meus concorrentes e penso no que realmente o meu usuário precisa e saio à frente. Por isso que me veio aquela questão, e eu fui ver a foto da Tacta e lembrei desses 12 projetos abertos. É. A gente deve ser um sonho ter um budget para abrir 12 assim. Sim, e depois. Mas... E Cris, dizer que todos são urgentes, né? É, e vamos aqui, antes da Cecília responder isso, vamos aqui deixar bem claro que Daphne vem da área de qualidade, onde é normal uma empresa ter 30 pessoas. Sim. 40 pessoas, P&D, 3, 4, esses 12 é para duas pessoas, às vezes, fazerem todos ao mesmo tempo, e todos são urgentes, não tem prioridade nenhuma entre eles. É para enfrentar qualquer visionário, com certeza, né? Pois é, por isso que eu pensei nesse sentido de como um filtro de inovação, como funil de inovação, que etapas realmente são mais primordiais? É o meu concorrente? É o meu usuário? Porque a gente não tem dinheiro para tudo, né, Cecília? Então, recursos limitados fazem com que a gente tenha que ser extremamente criativo. Sim. Ok? E isso é a grande coisa dos recursos limitados, né? A criatividade emerge graças às limitações. Principalmente, não também, principalmente. E aí, o que existe, por exemplo, se nós queremos utilizar o mindset do... StageGate, no procedimento StageGate, Ips Literis, existe exatamente quais são os critérios que a gente precisa considerar no scoping de ideias, né? Então, antes de fazer o scoping, porque para ir no scoping significa que algumas já escolhi. Então, de que maneiras a gente faz o screening? Logicamente, tem uma aderência estratégica, número um. E, de novo, a estratégia é olhar para o concorrente e fazer melhor com a minha essência. A estratégia é olhar para os consumidores e atender aos seus pontos de dor como ninguém mais faz no mundo, e eu sou melhor. Ou a minha tendência é essa, fazer um push de tecnologia, pegar tecnologia nova, incorporar e surpreender. Vai ter que ser alguma questão estratégica que vem lá. Logicamente, dentro desse screening também tem o payoff, você não vai ter como ter nesse momento, vai ser bad, enfim. Isso só vai vir na fase de business case. Mas aí, ideias que são muito aderentes, ideias que têm muito a ver com a marca, ideias que são muito de futuro, que têm uma característica de atender cada vez melhor esse consumidor, que estão respondendo uma necessidade de mercado, aquelas três juntas, por exemplo, melhor que o concorrente, né? Possivelmente aquilo vai ser escrinhado e vai para frente. Depois tem que ir para a parte do scoping. O interessante da inovação é que, assim, você vai ter algumas questões muito mais rápidas, mais velozes, um produto parecido com o concorrente, mas com o meu jeito, colocando meu toque de distinção. Então, aquilo tem que ser mais scrum, tem que ser mais veloz, tem que ser mais iterado, mais rápido, começar a colocar algumas propostas no universo, para o universo ver e me retroalimentar. The sooner the better, assim. Melhor que eu posso fazer aquilo conhecido de maneira rápida, colocar recursos, se realmente acredito, manda bala. E tenha os outros projetos que estão nesse scoping, que vão demorar um tempo, desk research, entrevistas, e buscar tecnologia, conhecer mais, enfim.
isso pode demorar. Então, tem que ter o prêmio curto, o médio, o longo. Temporalmente, o pipeline está carregado, mas ele não acontece todo junto. E os recursos de inovação são os mais limitados de todos. Cecília, eu tenho uma pergunta para fazer, para perguntar para você, né? Você falou que usou o StageGate, que foi a ferramenta que você mais utilizou na indústria de alimentos, mas agora você dá consultoria, então você anda não só em uma, mas em várias empresas, né? Que outras ferramentas você enxerga a indústria de alimentos usando, assim? A gente viu várias ferramentas que não são só da área de alimentos, elas são usadas por várias indústrias. Você enxerga sendo usado na prática pela indústria de alimentos hoje? Então, a mais nombrada é o brainstorming, né? O brainstorming é uma ferramenta interessante para a geração de ideias, mas ele é bem subutilizado, no meu entender, muitas vezes. As pessoas ou utilizam para colocar, né, quando temos uma necessidade, um briefing de um cliente ou de Consumer Insights, por exemplo, numa empresa de consumo, vamos fazer um brainstorming para saber o que podemos fazer. Nem sempre são aplicadas as metodologias de brainstorming, que é um caos bem regrado, né? Nem sempre acontece com as regras, né? As pessoas respeitar todo mundo, cada um na sua vez, fazer um espaço de confiança onde aquilo possa criar um fluxo generativo, um campo criativo gostoso, né? Porque quando a gente curte é que aparece nas ideias, né? O momento que está divertido aquilo. Já deu ideia muito doida, já deu risada, já foi legal, já construímos em cima daquilo. Então, assim, o brainstorming é muito nombrado, mas nem sempre é aproveitado em seu máximo esplendor. Eu, particularmente, gosto muito de fazer, de utilizar o brainstorming na parte de qualificação de briefing, né? E entender o que é para fazer mesmo. Do mesmo jeito que eu comecei a apresentação. Por que eu vou falar de ferramenta? Por que falar de ferramenta e inovação é interessante para alguém? Porque alguém aparecer aí e me pergunta, e começa a me fazer perguntas. Então, fazer perguntas e chegar a destrinchar o porquê que eu estou fazendo aquilo, me coloca muito mais próximo do propósito, né? E me permite conectar com algo que talvez me motive muito mais do que apenas fazer aquilo porque é o meu trabalho. Então, eu gostava e eu gosto muito de fazer bastantes perguntas. Acho que isso é uma fase que tem que ser mais utilizada, a parte de menos sair fazendo, menos correr para alguma coisa para dar resposta, mas perguntar, né? Sim que isso demore muito tempo, mas aquela coisa do Einstein, né? Se eu tenho uma hora para resolver um problema, eu vou gastar os primeiros 55 minutos e fazer a pergunta certa, porque assim que eu tiver a pergunta certa, isso eu falo eu me motivo, segundo eu respondo em 5 minutos, mas eu tenho uma pergunta. Outra que talvez é bastante mais falada, as pessoas estão sendo treinadas para isso, é a parte do design thinking em si, né? Muitas pessoas estão sendo treinadas, estão se sentindo interessadas por acudir a cursos de design thinking na indústria de alimentos, então acredito que está sendo cada vez mais utilizado, né? A parte visual é menos para P&D, né, estou falando normalmente quando a gente utiliza o visual thinking, né, porque veio algum consultor que faz desenho bacana, mas dificilmente vamos tirar um aprendizado, um insight daquilo, ficar olhando para aqueles desenhos, conectar os pontos é lindo de fazer, mas nem sempre acontece, né? Então, conceitualização também, fazer conceitos, desenhar conceitos e fazer histórias a respeito de conceitos para trabalhar melhor as ideias e poder conduzir, por exemplo, um focus ou poder conduzir um texto de conceito, enfim, são várias coisas, né? A gente já está se encaminhando para finalizar o nosso webinar. Eu vou te perguntar uma última pergunta que é mais assim,
capciosa, talvez, e que também é mais uma opinião sua, né? Eu sei que você é uma pessoa que lida muito nessa área de inovação, a gente conversa muito, troca muito, né? Desde que a gente começou a, né, interagir e tal. Qual que é a sua opinião? Você acha que a indústria de alimentos, vamos falar da indústria brasileira de alimentos, que, assim, acho que é quem está nos assistindo agora. Você acha que ela está interessada em fazer processos reais de inovação? Será que ela está realmente interessada em se reinventar? Ou será que o que a gente enxerga de inovação, que aparece na televisão ou que vai nas revistas de negócio, é mais um marketing de que a indústria está inovando do que a inovação em si? Você enxerga vontade de se reinventar na indústria brasileira de alimentos? Olha, se a gente tem que olhar para as gôndolas, o que a gente observa é bastante, bastante colorido, vamos dizer. Se reinventar é uma coisa muito grande, Cris. Colocar um produto novo, atender uma necessidade, atender uma demanda, reduzir açúcar, gordura, sal, reaproveitar soro de leite, ou colocar bebidas veganas. Acho maravilhoso que aconteça. Tanto foi que eu fiz um reconhecimento para a trajetória da indústria naquela palestra. Eu quero honrar o espaço de onde vimos, com todas as dificuldades de fazer negócios no Brasil, com todas as dificuldades de não ser muito arrojados, né, em termos culturais. Mas a reinvenção ainda... vou falar não da indústria de alimentos, mas assim, a indústria de alimentos é a mais importante, a indústria de transformação do país. Logicamente que quando eu falo que fica difícil trabalhar inovação ecossistêmica, né, inovação entre diversos grupos diferentes, organizações, ONGs, governo, centro de pesquisa, academia, empresa, isso está muito difícil. Isso eu venho vendo bastante pelo sofrimento que eu vejo dos palestrantes, dos convidados, dos eventos que a gente tem feito bastante em bioeconomia. As oportunidades são incríveis para o país, mas essa questão da... Por isso que eu sou insistente na parte de colaboração e acredito que se dentro das empresas, as pessoas, os visionários de alimentos começam cada vez mais a colaborar, a não guardar as ideias, a não ter os segredos, a compartilhar com o cliente, a iterar mais rápido, errar logo, sabe? Compensar a sentir o processo de inovação gostoso, como ele é, né? Claro, temos atmosferas e atmosferas para trabalhar, mas assim, quem tem uma atmosfera de confiança, com uma equipe bacana, aproveite, né? Com um chefe que realmente quer fazer, mas encontra muita dificuldade, seja você que é visionário, alguém que pode trazer ideias muito simples, muito ágeis de como fazer. Eu acredito que o processo das pessoas dentro das empresas pode nos ajudar, mas não é apenas isso. Precisamos muita mais conexão entre as organizações diversas, né? Pensar como ecossistema, estamos longe ainda. Sim, tá ótimo, Cecília, ainda lhe dei uma pergunta difícil no final, muito obrigada, você se desviou e conseguiu responder essa bola, né, meio dividida. Eu queria te agradecer muito, eu queria agradecer ao pessoal que ficou conosco nessa 1h20, mais ou menos, de webinar. Muito obrigada, Cecília, por ter colaborado e compartilhado conosco a sua visão e preparado esse webinar com tanto carinho para todos os visionários e guardiões de alimentos. Com certeza, puderam aprender muito hoje. Você está assistindo esse webinar depois dele ter acontecido. Você sabe que tem um chat aqui acontecendo enquanto ele é ao vivo. Você pode fazer suas perguntas durante a palestra que a gente passa para o palestrante. Para se inscrever, para ver ao vivo, é só usar o link que está aqui embaixo na descrição do vídeo e você não perde nunca mais os nossos webinars ao vivo, né? Isso mesmo. E lembrando, Cris, que próxima semana nós vamos ter mais outro webinar. Será dia 13, com nossa professora também do curso de assuntos regulatórios, que está com inscrições abertas em São Paulo.
ela vai falar, é a Juliana Martinez, e ela vai falar sobre a estrutura da legislação internacional de alimentos. Ah, o módulo dela na formação de regulatórios é Food Law, legislação internacional. Então, não perde, fica ligadinho, próxima semana, dia 13, no mesmo bate-horário, no mesmo bate-canal, nós estaremos reunidos, juntinhos, é quase uma sessão de Netflix. Então, é só trazer o pau de pipoca e assistir também, galera. É, e é sempre uma oportunidade da gente se atualizar, tirar dúvidas, conhecer pessoas novas, interagir no chat. Hoje teve gente do Brasil inteiro no chat, né, Daphne? Nossa, eu vi ali, era São Paulo, Santa Catarina, não sei o que, eu digo, assim, gente, eu até disse aquele ditado, né? Quem tem limite é a cidade, nós estamos todos conectados, tá tudo dominado aí, a galera tá toda reunida. Tinha Viçosa, tinha Porto Alegre, tinha Barretos em São Paulo também. Muito legal ver que as pessoas estão tirando só uma hora e meia para vir aqui se atualizar com a gente. A Cecília, como eu falei antes, ela é professora da Formação Avançada em P&D, um curso da Tacta, voltado para líderes experientes do cenário de pesquisa e desenvolvimento de alimentos. É uma forma de vocês conhecerem outros líderes. Se você já é gestor de pesquisa e desenvolvimento, quer se atualizar, faz tempo que não faz um curso, talvez nunca tenha feito um curso de pesquisa e desenvolvimento, especificamente porque, né, eles quase não existiam até bem pouco tempo atrás, vem fazer a formação avançada em P&D. São 6 encontros de 2 dias cada, aos finais de semana, em Campinas. E a Cecília vai ter um módulo inteiro para falar sobre ferramentas de inovação para ser usadas em P&D ou nas empresas de alimentos, no qual, além da gente falar das ferramentas, a gente vai testar na prática, não é, Cecília? A ideia é essa, né? É o mais divertido de fazer. Ah, e Cris, e Daphne, tá falando aqui que tem uma pessoa de Barcelona também, uma amiga minha. Internacional. E Barcelona, você podia estar falando em espanhol, então, que é sua língua mãe, teria sido mais fácil. Então tá, pessoal. Brigadão, obrigado a todos vocês que participaram. Obrigado, Cecília. Obrigada, beijão, gente. Senhora Inovadeira. Abraço no coração todos os guardiões e todos os visionários de alimentos. Avante. Obrigada, gente. Gente, boa noite. Muito obrigada por estarem aqui. Vocês sabem que meu coração é de vocês. E agora, Cecília, semana passada o Daphne perdeu, mas nós vamos cantar parabéns para ele. E eu quero o pessoal do chat cantando junto, porque é aniversário do Daphne. Parabéns para você nessa data querida. Eu só vim pra comer o presente, esqueci. Parabéns, Daphne. 33 anos lá, todo dia que faz. E você começou? Não, eu fiz 15, amiga. Tá por fora. Por favor, né? Ah, 15. Fala sério, Daphne. Muito obrigada, Daphne. Assim, ó, obrigado. Você sabe o que você ganhou de presente já da Tacta. Um presente bem especial que ainda vai ser lançado. Não só para mim, mas para todos os guardiões. Se preparem. Tem novidades. Vi uma coisa bem bacana que nós demos para ele de aniversário, no dia do aniversário dele, mas eu não queria deixar de registrar aqui o quanto nós somos felizes e como nós somos sortudos de ter conosco, porque és uma pessoa de excelente coração, sempre de bom humor, muito trabalhador, muito simpático e um professor, assim, muito envolvente, que todos amam muito. Vou ficar muito feliz de te rever no dia 14, semana que vem. Você está aqui em Lajeado, né, Daphne? É, sim, rotulagem geral de alimentos em Lajeado. Me aguarda. Me aguarda, Rio Grande do Sul. Estou chegando. Então, aí, ó, rotulagem na semana que vem, 15 e 16 de março. Temos 5 vagas apenas. Quem quiser se inscrever, entra no site da Tacta, tactafood.school. Tem um link aqui na descrição desse vídeo, vocês podem entrar lá. Só 5 vagas para falar com mestres magos da legislação de alimentos. Senhor Daphne Didier, que acabou de fazer aniversário. Obrigado a todos. Tchau, gente. Tchau. Tchau, gente. Foi. Uhul.